acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia para você, meu amigo, minha amiga, não é? É tanta paz, é tanta alegria, é tanta luz que está para acontecer em sua vida nos próximos minutos, que se eu fosse vocês, acompanhava cada detalhe de mais este programa Seichonoye, que leva até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza da Seichonoye. Que bom, não é? Sinta-se assim em casa e muito bem-vindo, viu, amigo? E olha, hoje o preletor Eni Masakihara, a professora Maria Murakami e o preletor Heitor Miyazaki falam sobre o instinto criativo das crianças. Diz, quando os pais não estão em harmonia, muitas vezes o filho não vai bem na escola, a criança adoece, isso afeta, prejudica o próprio desenvolvimento da criança. Um encontro com Deus. Isso mesmo, um encontro com Deus. Se você procura por algumas coisas como prosperidade, saúde, paz interior, felicidade. Então é nesse encontro com Deus, que será no dia 23 de setembro, na sede central da Seichonoye do Brasil, a partir das 18 horas, 6 horas da tarde, onde será gravado o programa da Seichonoye. E nesse dia teremos 5 palestras orientadas pela professora Marie Murakami e pelo preletor Carlos Koji Takahashi. E você é o nosso convidado. E gostaríamos muito de ver vocês aqui no dia 23 de setembro, na sede central, na gravação do programa da Seichonoye, esse modo feliz de viver. Então, encontro com Deus, 23 de setembro, a partir das 6 horas da tarde, aqui na sede central da Seichonoye do Brasil, estação do metrô Conceição ou Jabaquara. Muito obrigado. É o instinto criativo das crianças também, é tema de estudos da Seichonoye. E sobre esse assunto hoje teremos o preletor Eni Masakihara, a professora Marie Murakami e o preletor Heitor Miyazaki num debate para lá de esclarecedor. Acompanhe. Muito obrigado, e a Seichonoye mais perto de você, e a Seichonoye esse modo feliz de viver, cada vez mais influenciando a vida dos brasileiros através da verdade homem, filho de Deus. E hoje o assunto é crianças aqui, como educar corretamente as crianças para que elas se mantenham gênios, né, até o final de suas vidas. Para falar sobre esse assunto, professora Maria Murakami. Tudo bem, professora Tudo Maria? Tudo bem, muito obrigado. Então, obrigado, hein? Muito obrigado pela oportunidade. Também aqui, professor Heitor Miyazaki. Tudo bem, professor? Tudo bem. Muito obrigado. Muito obrigado, hein? Muito obrigado. Eu nem vou perguntar se continua sapateiro. Deixa para depois. Para falar sobre crianças, professora, a Seichonoye do Brasil, ela mantém uma creche na cidade de Atibaia, né? Isso, isso. E a senhora podia falar um pouquinho para a gente lá de que maneira a Seichonoye mantém essa creche, mas principalmente no sentido de... Porque me parece que tem as crianças lá, parece que estão mudando a vida até dos pais, né? Exatamente. É, na realidade, é uma creche comunitária em parceria com a prefeitura lá da cidade de Atibaia, e que a Seichonoye então foi convidada e nós aceitamos, e nós que estamos administrando. E ela ali aplica a pedagogia da Seichonoye, que extrai a capacidade infinita da criança através do poder da palavra, através do elogio. E realmente está mudando até a vida da família. Os filhos estão trazendo a harmonia dentro do lar. Olha só. Então, o filho volta para casa e diz que abraça o pai e diz: papai, eu te amo do fundo do coração. E o pai, que nunca tinha ouvido falar isso, ele mesmo se deu conta que ele também nunca tinha dito isso para o filho, né? E quando começaram a trocar esses tipos de elogios,
acabou solucionando o problema de desarmonia dentro do lar. Então, a importância de fazer com que as crianças sejam encaminhadas dentro de uma educação que faça com que elas se sintam felizes por terem nascido, né? E a Seitonei, nessa creche, está proporcionando isso para aquelas crianças. Maravilha, hein? Maravilha, realmente. Professor Heitor, viajado bastante? Todo fim de semana. Todo fim de semana? É. Sempre falando da Seitonei? Sempre, sempre. Qual que foi a última... Estive agora, voltei segunda-feira do Peru. Peru? Estivemos fazendo o Seminário da Luz, mais de 1.200 pessoas. Nossa Senhora, que maravilha, hein? Muito bom. Está sentindo no Peru também, está crescendo? Tá, várias, são várias províncias, né? Lá a província não é estado, né? Tá certo. É. A professora Maria está falando sobre as crianças, né? Falou um pouquinho de como estreia a capacidade das crianças. Todas elas têm, né? Só que uma parece que não consegue manifestar isso, ou por conta própria, ou por influências. De que maneira os pais, ou ela própria, pode extrair essa capacidade, professor? Esse é o princípio de ver, o elemento de ver a criatura, ver a criança, como verdadeiros filhos de Deus. Então, por ser filhos de Deus, a natureza divina da criança já é perfeita. Então, sendo perfeita, é lógico que ela tem muita coisa para ser exteriorizada. Por exemplo, vou citar o caso do professor Andrés, lá do Panamá. Ele se doutorou em pedagogia e 40 anos, mais de 40 anos estudando pedagogia. Se doutorou na Itália e no Panamá se fala espanhol. E quando caiu na mão dele o livro Pedagogia da Seitonei, ele disse, este es mejor que tiene. E como ele é vice-reitor da universidade, esse livro passou a fazer parte do currículo da escola. É obrigado os alunos que fazem pedagogia nessa universidade estudarem com esse livro. Então, é por isso que o Panamá é o país que mais compra, que mais divulga esse livro de pedagogia da Seitonei. Por ele ter visto realmente que é diferente daquela pedagogia que procura entulhar, fazer um robô ambulante, fazer uma enciclopédia ambulante. Extrair da criança toda a potencialidade, aquela criatividade, tudo aquilo que ela tem dentro dela. Porque sendo filho de Deus, Deus é o Criador, o filho de Deus também é Criador, por isso que ela tem muita criatividade. Olha só aí. Professora Maria, tem um ditado que diz algo mais ou menos assim, né? Gênio... quando criança, medíocre quando adulto, né? Então, é a mesma pessoa quando criança criativa, esperta, inteligente, depois vai envelhecendo, deveria acumular mais, ser mais gênio ainda, e parece que vira meio medíocre, uma vida bem medíocre assim. Por que que ocorre isso, professora? Exatamente porque a criança, quando ela nasce, nasce com toda a potencialidade infinita de filho de Deus, mas precisa ser extraída. Isso que significa educar, né? Extrair essa potencialidade através do poder da palavra. Então, filhos que são criados dentro de um ambiente onde os pais estimulam, valorizando a criatividade da criança, porque para uma criança, um pedacinho de pau, né? É uma embarcação, como o professor escreve aqui. Se, e ele coloca numa tiniazinha de água, imaginando que aquilo é um mar, um oceano. Ela tem uma criatividade extraordinária. Então, é importante os pais estarem extraindo essa criatividade, o talento das crianças, através do incentivo, estar proporcionando à criança a oportunidade de estar desenvolvendo cada vez mais esse talento. Tem a história, por exemplo, de Johann Dalgas Frisch, que hoje no Brasil é conhecido como a maior autoridade em pássaros. Mas quando criança, ele vivia com um estilingue na mão para matar pássaros. E não havia Cristo que conseguisse tirar esse estilingue da mão. Mas o pai era uma pessoa muito sábia, que em vez de gritar com o filho para arrancar o estilingue da mão, ele disse para o filho, filho, você tem uma habilidade maravilhosa. Todo pássaro você consegue atingir com esse estilingue, né? Então, papai vai pedir uma coisa para você. Você sabe que pai gosta de desenhar. Então, em vez de atingir com o estilingue o pássaro, com essa sua habilidade, vai... captura um pássaro e traga aqui para papai e nós, papai vai então começar a desenhar. E estimulando a criança através do elogio. Aí a criança, em vez de ficar atingindo com o estilingue, foi lá e com a habilidade capturava os pássaros, trazia o papai, pai conseguia desenhar. Aí o filho se entusiasmou, puxa pai, então eu vou buscar, eu vou pegar mais pássaro. Com o tempo esqueceu do estilingue,
né? E dessa forma, esse Johann, ele se tornou uma pessoa bastante interessada com pássaros, começou a pesquisar o Brasil inteiro atrás de aves raras. Ele, inclusive, capturava o canto dos pássaros. E hoje existe até aquele relógio, né? Um relógio que ele mesmo fez, em que cada hora que toca uma ave rara do Brasil. E no meio-dia, o hino nacional brasileiro. Olha só. E diz que esse relógio está lá na Casa Branca dos Estados Unidos, na sala do presidente da República dos Estados Unidos. Inclusive, o Johann Alfred foi o primeiro ser humano que conseguiu gravar o canto do Irapuru, que era a ave mais rara do Amazonas. Olha só aí. E com estímulo do pai. O estímulo do né? pai. Que em vez de recriminar a criança, começou a elogiar. Então, os pais têm uma participação direta na extração desse talento, da criatividade, do gênio da criança. Da genialidade. Muito por isso que a Seitonen ensina a não ficar reprimindo, não ficando enchendo de não pode, não pode, não pode. Muitas vezes a mãe também, que é super protetora, também da mesma forma fica podando toda aquela criatividade da criança. Você citou agora o caso do Panamá, eu estou curioso, né? O que tem nesse livro, Pedagogia da Seitonen? E se, por exemplo, uma instituição que eventualmente lá queira utilizar a pedagogia da Seitonen, isso é acessível a isso? É possível? Como que faz? O pessoal tem a liberdade de adquirir os livros da Seitonen e as escolas também, se for adotar a pedagogia, realmente notará uma diferença muito grande no comportamento das crianças. Aquilo que a professora Maria falou, né? A criança aprendendo, ela foi transmitindo para os pais, levando a Seitonen, o ensinamento, a forma de educar, de se harmonizar, de ver o pai com amor, com respeito, com gratidão. Os pais também passaram a despertar e mudaram, e mudou o ambiente. Então, na realidade, essa forma de ver as coisas com amor, de conversar, de respeitar, de aprender a amar, de aprender a reverenciar, e isso é que a Seitonen ensina, mesmo caso das crianças, né? A Seitonen ensina a ver a criança com amor e saber direcionar para o lado certo. Deixa a criatividade fluir, mas ensinando se é o correto ou não. E não deixar também direcionar para o lado que não está correto, mas uma pequena orientação é importante, né? Isso é fundamental. Mas compreender que a natureza divina da criança realmente é para ser reverenciada e ser amada. Mas, por outro lado, também existem pessoas que não podem esquecer do comportamento dos pais, porque isso reflete nos filhos. Quando os pais não estão em harmonia, muitas vezes o filho não vai bem na escola, a criança adoece, isso afeta, prejudica o próprio desenvolvimento da criança. Então, não basta somente aplicar pedagogia, é importante os pais também se amarem mutuamente. Ser exemplo em casa também, exemplo, né? Exemplo em casa, é. Tá certo. Professora, toda criança tem capacidade limitada ou tem umas que é burrinha mesmo? Não, toda criança. Toda criança nasce com capacidade infinita. Agora, nessa de fornecer material para extrair a capacidade, o talento da criança, uma coisa importante que o professor falou, né? Os pais falam, filho, vamos estudar? Não deve falar, vai estudar. Fala, vai estudar, e ele vai lá ver televisão, né? Não faz nada. Vamos estudar, filho? E quando o filho está estudando, então, disciplina para sentar junto e ele também pega um livro para estudar. E essa de fornecer material é importante, é bom já desde tenra idade estar educando a criança para a leitura, boa leitura. Por exemplo, a Seitonen tem vários títulos, quase 30 títulos assim para crianças. E são historinhas que despertam essa capacidade infinita da criança e conscientiza que ela tem capacidade infinita. Para o público que está assistindo, poderá estar acessando, né, a livraria virtual da Seitonen no www.sni.org.br para ter acesso a esses livros. Eu tive a oportunidade de recentemente estar lá em Maceió e ouvi o relato de uma jovem que é filho único, mãe solteira, e esse filho foi para o caminho das drogas e ela passava muito mal porque ela recebia ameaça dos traficantes, porque ele estava devendo. Diz que ele levou todas as coisas valiosas de casa para converter em dinheiro para poder comprar a droga, e ela vivia assim morrendo de medo que qualquer hora
o filho dela viesse ensacado num saco de lixo, como um saco de batata, morto por causa da droga. Aí um dia disse que, sem querer, ela de madrugada, com a luz toda apagada, porque não podia saber que tinha gente em casa. Ela morria de medo. Com as luzes apagadas, disse que ela foi mudando o canal, deparou com o programa da Setioné na televisão. Aí no programa, era um programa sobre educação dos filhos, e no programa o produtor disse que falou, você, se você está com um filho aí com um problema de droga, não está em casa, traga uma foto do filho e vamos juntos fazer oração para abençoar o filho. Aí começou a falar, meu filho, tu és filho de Deus, tu és perfeito, tu és maravilhoso, eu te amo com o amor de Deus, eu te vejo com o amor de Deus, eu te envolvo com o amor de Deus. E quando ela disse que sentiu uma paz muito grande e vendo no rodapé lá o telefone, ligou para a Setioné, soube onde tinha uma reunião da Setioné, começou a frequentar. Aí ela começou a adquirir essas obras, né, da Setioné, e deu para o filho ler. Ainda, lembrando ainda, que nessa noite que ela viu o programa da Setioné, que ela sentiu em paz, foi a noite que o filho voltou para casa depois de várias semanas que tinha sumido de casa. E quando ela, a mãe, transformou e começou a ver o filho como filho de Deus, começou a dialogar com o filho, vendo-o como filho de Deus, não como um marginal, como um traficante ou como drogado, o filho mudou, de repente ele saiu do caminho da droga. Então, como o meio influencia as crianças, quer dizer, o destino das crianças não é algo que lá fora que vai estar mudando, né? É dentro de casa é que está sendo moldado minuto a minuto o destino das crianças. Deve ter no Brasil muitas mães sofrendo, né, professora? Uhum. Por causa do ou um filho pequeno ou um filho já adulto, né? Para a mãe que está sofrendo agora, a professora Maria, a professora Heitor, qual que é a recomendação pela pedagogia da Setioné para se posicionar diante dessa situação, a postura mental, física, espiritual? Em primeiro lugar, acreditar que o seu filho é filho de Deus, tá? Não foi a senhora que fabricou essa criança, é filho de Deus perfeito. Tirar da sua mente esse pensamento de que o filho é isso, o filho é aquilo, mas acreditar que é filho de Deus perfeito. E estar sempre dizendo isso para o filho. Filho, você é filho de Deus perfeito. Você consegue, você é capaz. Porque você é filho do papai, você é filho da mamãe. Você é maravilhoso, tudo que você faz é sucesso. Então, esse pensamento de luz é que vai fazer com que a treva que estava manifestada vá desaparecendo. Bom, professora, para encerrar, a gente vai fazer a mentalização, né, que consta no livro Poder, Comando Sua Vida com o Poder da Mente. Mas também a gente sabe que tem muitas crianças que assistem o programa da Setioné, graças a Deus. Tem muitas crianças, né? Uhum. E para que elas acreditem nelas mesmas, como que faz? Uhum. É fazer oração, Oração. Fazer oração. Só para lembrar, que é o que a senhora Maria falou dos livros, nosso colega, o professor Dinho de Munhaura, muitos livros dele de crianças, voltados para crianças, estão sendo adotados em muitas escolas do Brasil. Isso é verdade. E podem ver no site da Setioné. Exato. Tá? Bem lembrado. E as crianças, né? Para você, criança que está nos assistindo, acredite que você é filho de Deus. Então esteja sempre dizendo, sou filho de Deus perfeito, tenho capacidade infinita. Tudo que eu realizo é sucesso. Né? Está mentalizando sempre assim. Tá certo. Uhum. Então vamos fazer a mentalização. Convida as pessoas que nos assistem para assumir a posição de oração e acompanhe mentalmente. Já não sinto imperfeição alguma em minha vida. Neste momento, compreendi que somente o que a mente do eu verdadeiro reconhece é a existência verdadeira. Já não temo as desgraças, nem o enfraquecimento da força vital. Não atribuo a eles o poder que originalmente não possuem. Não vejo mal, nem os infortúnios. Não ouço nem digo palavras que expressem o mal e os infortúnios. Ninguém consegue toldar a minha mente falando de iniquidades e imperfeições, pois me recuso a ouvi-las. Não capto ideias ou sugestões negativas, pessimistas. Não me deixo influenciar, pois estou acima delas. Já transcendi toda espécie de fraqueza. Minha mente agora é totalmente positiva. Sinto-me cheio de determinação, coragem e fé inabalável em Deus, no ser humano e em mim mesmo. Executo as minhas tarefas com dignidade e autoridade. Digo com firmeza as palavras que devo dizer. Sou forte,
repleto de energia, autoconfiante e calmo. Estou sob a proteção da vida infinita, do amor infinito e da sabedoria infinita de Deus. Por isso, tenho plena autoconfiança e jamais vacilo. Foi-me dado todo o poder no céu e na terra. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, professora Maria Munacana. Muito obrigado, Petra. Muito obrigado. Obrigado, professor Heitor Miyazaki. Obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. E olha, se em sua vida a esperança era apenas uma obscura espera sem fim, você se tornou a própria luz para alcançar o futuro, viu? Através do programa Seite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado pela sua participação, muito obrigado pela sua contribuição, muito obrigado pela sua vibração abençoadora, que com certeza nos é encaminhado através de e-mails, através de pessoas que nos encaminham carta, pessoas que trazem assim mensagens de pessoas que acompanharam o programa da Seite Onoye. Às vezes a gente está no mercado, às vezes nós estamos numa feira e a gente sempre encontra alguém com um sorriso no rosto falando: puxa, eu acompanho o modo feliz de viver. E a gente sempre fica muito contente, viu? E esse trabalho realizado pela Seite Onoye do Brasil tem como exclusiva... objetivo, melhor dizendo, um objetivo exclusivo, levar a felicidade para você, tá bom? E também para todas as pessoas que você indicar para acompanhar o modo feliz de viver. Muito obrigada pela sua companhia, tá bom? Para finalizar, palavras que viram caminhos, pensamentos que corrigem destinos, é o nosso momento de oração. Até o nosso próximo encontro. Oração para alcançar a plena liberdade. Deus revela seu amor e sua sabedoria em toda a parte e em todas as ocasiões. Mesmo nos momentos de dificuldade, devemos reconhecer o amor e a sabedoria de Deus do mesmo modo que os reconhecemos nos momentos em que desfrutamos suas dádivas. A natureza é regida pela inexorável lei de causa e efeito. Não é possível escapar dessa lei. A lei de causa e efeito é expressão da sabedoria de Deus. É a onipotência de Deus manifestada sob a forma de lei, para que possamos usufruir dela livremente. Se não houvesse essa lei, tudo e todos agiriam e se moveriam desordenadamente, sem nenhum controle, e teríamos de viver em constante insegurança e inquietação. Não seriam possíveis nem o desenvolvimento da ciência, nem uma vida estável.